Olá você, Cidade Entrevista está no ar. Que coisa boa, obrigado pela sua audiência. Toda quinta-feira, meio-dia, o nosso programa abençoando e inspirando, informando você para que seus melhores dias ainda estejam por vir. Cidade Entrevista, semanalmente, aqui pelo canal Igreja da Cidade Online, com oferecimento da nossa editora Inspire. Então, Cidade Entrevista está no ar. Cidade Entrevista com Pastor Calito Paz. Realização? Igreja da Cidade Online. Sua família, onde você estiver. Apoio? Editor Inspire. 10 anos de boa leitura. E toda semana, com o oferecimento da nossa editora Inspire, quero recomendar um livro para você. O lançamento é Acelere o Seu Destino, de Marcelo Cruz, um livro que vai te ajudar com princípios, com referências bíblicas e muito testemunho, falando para você sobre. Este assunto que é tão importante para o momento agora, é você se movimentar, você acelerar. Estamos na retomada da era pós-Covid e você não pode perder tempo, você tem que acelerar porque o seu destino não pode esperar. Então você pode acessar agora a editora Inspire, o livro impresso em três dias pela Amazon ou pelo canal da nossa editora, chega na sua casa. Ou você pode também comprar o livro eletrônico. Tá bom? Nosso programa de hoje vai falar sobre algo tão importante para a cidadania e o dia a dia. O programa de número 17 desta temporada do Cidade Entrevista é sobre ação social. Eu tenho certeza que você vai gostar muito. E tem aqui meus dois convidados, querido Emanuel Garax e o querido Silk. Bem-vindos. Boa tarde, pastor. É uma honra estar aqui com vocês hoje. Boa tarde, cidade, é, cidade entrevista. Isso. Boa tarde, pai. Boa tarde a todos que nos assistem. É uma grande alegria poder estar aqui e falar de um tema que tem se mostrado tão relevante, né? Principalmente sempre foi, mas é, ficou de forma mais evidente, né, no último ano e meio, né? Exatamente. Alegria. São quase 500 dias de pandemia e a cidadania a justiça social e a solidariedade precisa estar em alta. Vou apresentar então aqui Silke Lop, Silke Pompeu, casado, pai de duas filhas, por enquanto, né, Silke. Ele atua há 20 anos como empresário na construção civil, é gestor executivo da Cidade Social, entidade beneficente da Igreja da Cidade, é líder do Ministério de Evangelismo da Igreja da Cidade, da Rede Igreja da Cidade e também líder de célula e também lidera o Ministério de Capelania Prisional. Emanuel Garax é casado, pai de quatro filhos, né? pai de quatro filhos, o mais novo é Emanuelzinho, que leva aí o seu nome, engenheiro da Embraer durante 37 anos e presidente da Cidade Social. Líder de célula também na Igreja da Cidade. Então, os dois bem envolvidos, tanto na dinâmica social, quanto na dinâmica ministerial da Igreja da Cidade. Mais uma vez, muito obrigado e bem-vindos por estarem aqui conosco. Eu queria começar a nossa entrevista de hoje, é, puxando aqui pela pesquisa que nós fizemos no nosso. É, canal no Instagram da Igreja da Cidade sobre várias questões que envolvem o Ministério Social e eu gostaria que vocês comentassem alguma delas. Então, por exemplo, você já precisou de ajuda financeira ou até mês de cesta básica? 55% sim, 45% não. Então, isso mostra. Uma, um, uma realidade do Brasil 55% e olha que via de regra não necessariamente a é gente que está sendo assistida pela cidade social ou outra entidade os que estão ali ah, assinando o canal da igreja da cidade online então isso mostra um crescimento Silvio? sim é assim o interessante né de, de analisarmos aí por exemplo todas as famílias que nos procuram seja no emergencial ou em programas fixos né nós é, sempre procuramos levantar o um mínimo de dados dessas famílias, né, composição familiar, endereço, é, último emprego, como é, e, assim, e, e é nítido que o perfil de pessoas que, que, precisa, que precisam de ajuda nesse último ano e meio mudou, né? não é somente aquelas famílias muitas vezes que estão no extremo uhum, da periferia, da... Uhum. mas pessoas que moram até relativamente em lugares assim até é, próximos, assim, lugares melhores da cidade, é, mais próximos ali da... É, porque do, do, a do, do... pandemia tirou das pessoas, de muitos, o emprego. Exato. Então, quando a pessoa está empregada, ela faz um orçamento e ela escolhe viver em tal lugar, colocar os filhos, ter um plano de saúde, etc. Ela se vê sem o emprego, então ela não é uma família tipicamente em situação de vulnerabilidade, que depende de uma instituição com alimentos, mas ela se vê numa situação disso, né? Exato. E aí, Garax, é, você conhece alguém em estado de vulnerabilidade? 68% disseram que sim, e 32% não. Além dos da ABAP, você conhece? Sim, eu conheço. É. Nós vivemos no Brasil. Né? Uhum. Felizmente, o Brasil, o Brasil de muitos anos atrás já foi muito, muito pior. Nós vimos uhum. realmente pessoas em estado de subnutrição. Eu me lembro. Quando eu era criança, eu via a criança com aquela barrigona da desnutrição. Isso já melhorou muito, mas ainda tem muita gente mesmo que te passa a necessidade. Verdade. Principalmente nesse período agora, realmente tudo isso se agravou. E aí é interessante que nisso também aumentou a solidariedade. que 81% disseram que ajudam regularmente o próximo e só 19% que não para esse 19% que não ajuda é, se o que você poderia dar uma palavra sim né é, assim é, além da uma coisa que cresceu muito né? são duas coisas que cresceu foi a demanda mas também a oferta né? nós experimentamos nesse último ano e meio é, o crescimento da demanda de pessoas a serem assistidas, na mesma medida que ela cresceu mil por cento, as nossas entradas, doações de empresários, desde empresários é, é, de alto nível até mesmo pessoas físicas de uhum. doarem. Então, assim, é nítido que as pessoas estão se conscientizando da importância de ser solidário, de repartir. Né? E a minha palavra, eu, eu quero aqui replicar né, aquilo que o apóstolo Paulo fala em, em Atos 5 que ele faz uma paráfrase do texto de Jesus dizendo, né, como é, o próprio Senhor Jesus Cristo ensinou, existe é, melhor coisa é dar do que receber. Uhum. Então assim você chega pensando que você vai dar e é comum empresários, tantas pessoas que a gente antes de parceria comercial a gente convida para conhecer o trabalho e quando eles chegam lá que deparam com o sorriso de uma criança, com, sabe com a alegria o contentamento das famílias, ele percebe que por maior que seja a ajuda que ele deu ele vai Ele tá embora levando primeiro. satisfação, contentamento, paz. Então, é, é, isso é um, uma palavra que Paulo colocou muito bem e que é uma verdade nítida para os nossos dias. Né? Então, esses 19% aí que responderam que ainda não ajudam, pega essa palavra do Silk, referência ao apóstolo Paulo: mais alegria em dar do que receber, e vai lá conhecer que você vai ver que você é mais abençoado ao dar do que você imagina. Garax, uh, 75% disseram que ajudaram alguém nos últimos 30 dias, só isso. 75%, 25% não. E na seguinte aqui tem uma pergunta: você gostaria de fazer mais pelo próximo? 95% sim. E a pergunta é: como que a pessoa pode se envolver? Bom, em primeiro lugar, parabéns. Né? Inclusive, o nosso lema é que servir ao próximo faz bem. E faz bem ao próximo, mas também faz bem para nós. Ah, sim, tem muitas maneiras. Né? Se você é uma pessoa física, é, você pode nos ajudar, é, tanto em espécie, fazendo doações, é, também com produtos, né, alimentos. Você também pode nos ajudar, oferecendo seu trabalho, sua disponibilidade né, como voluntário participando e se unindo a nós nesse trabalho. Você é empresário, profissional liberal, é, você também pode é, também nos apoiar. Nós temos já várias empresas que têm nos apoiado com recursos financeiros, muitas vezes com seus recursos também de estrutura física. Nós temos também grandes organizações que estão agora, nós estamos trabalhando, em criando uma parceria na área da saúde. Se você tem, por exemplo, uma, um negócio é, que, que você possa criar um espaço onde nós possamos enviar um jovem para aprender uma, um ofício. Então, é, imagina que você tem uma padaria e nós podemos colocar um jovem aprendiz na sua padaria para ele aprender o ofício de padeiro. Então... Existem muitas maneiras, né? não somente recurso financeiro, mas também com recursos materiais e também da sua própria pessoa que pode se envolver com seu expertise nos ajudando nesse trabalho. Show. Então, aí no, no chat agora eu vou pedir o pessoal colocar o Pix da BIP para que quem quiser fazer, como o Garax colocou, pessoa física, você quer enviar agora uma doação para... Para a nossa cidade social, você pode fazer isso agora por Pix. Agora, se você quer, como empresário, marcar um horário, então o pessoal vai colocar aí o WhatsApp para que você possa entrar em contato e você marcar uma visita para que o Silk e o, o, o Garax possam te receber lá e antes de falar de valores, antes de falar do que fazer, você conhecer. E também, se você quer conhecer as redes sociais, de cidade social e o site, o pessoal está colocando aí agora no chat. Concordando aqui, então, já que 81% querem ajudar mais o próximo. Então, estamos ajudando você nesse desejo, já que 75% dos nossos 2.227 que responderam à pesquisa disseram que já ajudaram no último mês. E 98% querem ajudar mais. E olha que coisa interessante, a nossa cidade social apareceu muito bem aqui, foi feita a pergunta. Você já colaborou de alguma maneira com a cidade social? Tem uma boa notícia, mas não é uma má notícia para vocês. A boa notícia é que 52% disseram que sim. Mas a notícia melhor ainda é que vocês têm uma oportunidade, não é nenhum problema. 48% não. Ajudaram ainda através da cidade social. Então, a vocês procurem urgentemente aí para ajudar. Uma outra coisa que vocês precisam também pegar aqui: olha, 78% nunca ouviram falar no projeto Família Saudável Integral. 78% não. Só 22% desses 2.227 pessoas. Quer dizer, é, 400 pessoas ouviram falar e 1800 não ouviram falar. E uh, também que a cidade social chega a 500 famílias mensalmente. 59% não sabem disso e 41% sabem. E você tem vontade de servir na cidade social? 66% sim e 34% não. Então, vocês 34% também pode ser também de outra cidade, então eu quero dizer para você procure uma cidade onde você possa se envolver solidariamente no serviço social, porque com certeza na sua cidade tem uma organização que precisa da sua ajuda. É, vocês falaram aí sobre como ajudar? Eu vou pedir aqui o vídeo do João, que é colega de vocês, é empresário também como vocês. E hoje está ajudando na cidade social. Vamos nos inspirar com o testemunho do João e com certeza pode ser o seu testemunho também. Como você pode ajudar? Olá, tudo bem? Meu nome é João Marinho. Eu sou proprietário da Empanadas da Vovó. É, estou em São José dos Campos há dez anos e tenho o privilégio de participar da igreja da cidade. É, a minha participação ela é uma participação que o meu coração se sente muito abençoado porque o que a gente não consegue ter na nossa vida corporativa, que o dinheiro não consegue trazer, o amor ao próximo traz. E a igreja da cidade, ela tem um, um lado social maravilhoso. Hoje a cidade social, a gente consegue desenvolver trabalhos na periferia, consegue trazer para as pessoas um pouco de amor, um pouco de, de alimento, né? De tudo aquilo que a gente pensa em fazer, que a gente não consegue no nosso dia a dia, não há dinheiro no mundo que faça com que um empresário se sinta feliz como eu me sinto em fazer o bem ao próximo, em poder estar junto com as pessoas e poder falar para as pessoas e poder levar a palavra e poder levar alimento e fazer um trabalho social que só aqui na igreja da cidade a gente consegue. É para mim uma benção muito grande, eu me sinto um homem muito realizado. Nenhuma das empresas que eu tive, nenhum dos trabalhos que eu pude fazer, nenhum lugar que eu fui no mundo me deixou tão feliz e tão abençoado quanto estar hoje fazendo bem ao próximo através da cidade social. Queria que você participasse. Vem com a gente. Vai ser maravilhoso. É uma sensação indescritível. Só por Deus. Deus é tudo para mim. Que bonito o testemunho do João. Aproveita e prestigie, quando você for a um supermercado, as empanadas da vovó. Uma delícia. O Garax está me devendo levar uma, hein? Ah, eu faço questão mesmo. É uma delícia mesmo. Show. Uh, vamos lá, eu tenho algumas perguntas aqui minhas e depois também algumas perguntas que o pessoal deixou. Vamos lá. Uh, Silke... Qual tem sido o impacto na sua avaliação? É, já são 25 anos, né, do uh, ministério nesse formato? Porque a igreja tem 79 anos. Sempre ela teve alguma coisa de ação social, mas como organização tem 25 anos e que você está já servindo já há alguns anos. Qual o impacto que você tem avaliado? na vida da cidade e das famílias do que a cidade social tem feito. Sim, é como, como o senhor já disse, né, são 25 anos aí nesse no formato de ABAP, agora transicionando para a cidade social e nós percebemos que esse impacto ele é nítido, né? Nós que estamos ali no dia a dia, né, acompanhando, é, recebendo as pessoas é, nós costumamos dizer que a cidade social ela entrega mais do que alimentos, nós entregamos esperança, né? Uhum. Casos de mães que, que entram em contato, uma criança dando água com açúcar para uma criança de um ano e quatro meses. Então, assim, a, a, é só... Eu, eu falo, né? Eu costumo dizer, né? Que não, por uma questão de ética também, e, e legal, a gente não, não filma, não expõe Sim. as pessoas. Mas se eu pudesse transmitir o contentamento do olho de uma mãe, a emoção de uma criança, de um bebê que recebe ali, sabe, uma caixa de leite, uma cesta básica. Então, aquilo na prateleira do supermercado é só um alimento. Mas quando é entregue na mão de uma família dessa, realmente é esperança. É uma palavra de Deus dizendo assim, olha, filha, aguenta, eu tô cuidando de você. E é nítido, né, o crescimento que tem acontecido, né, na... Nas famílias que nós temos cuidado, tanto aí das 150, que são assistidas uhum. de maneira fixa, né? Que de maneira massiva são cerca de 120 da, do extremo sul, né? Da, da cidade e 30 ali do extremo leste, que inclusive ali temos a nossa IC Primavera, que também ali potencializa o cuidado. Então, assim, é nítido, né? Que, que o aumento da demanda, mas também é, de emancipação de pessoas, de pessoas que chegam de uma forma e que saem de outra, né? Eu já cheguei na casa de uma família que foi alcançado lá no comecinho. Né? Eu falou assim, ah, eu fui alcançado ainda BAP, né? E, e dizer assim, olha lá atrás, tantos anos eu fui encontrado na rua. Eu era dependente químico. Eu e a minha esposa fomos resgatados e com a menininha linda, bem arrumadinha no seu apartamentinho ali, num conjunto de CDHU, na simplicidade, mas tudo abençoado. Então, assim, são testemunhos que, como esse que, que fortalece o nosso coração para continuar trabalhando, né? O impacto em cada família. Se for por um já vale a pena, mas nós temos percebido aí que centenas de pessoas têm sido transformadas, né? Milhares alcançadas e para nós, é, na nossa visão e no nosso conceito, é um privilégio fazer parte desse movimento do céu que realmente tem transformado a vida e família de tantas pessoas. É verdade. Esses dias eu tive essa experiência. É, fui pegar uma pizza numa pizzaria. E quando a menina me entregou a pizza que eu fui levar para casa, ela deu testemunho que ela passou pelos programas sociais da BAP, que ajudou. Hoje ela é uma empresária em São José e tem a sua pizzaria. É, Garax, ah, qual a importância é, do voluntariado? Você também é voluntariado. O que, que isso tem ajudado? Eu sei que você. Tem mobilizado muita gente. A sua mulher é voluntária, seu filho é voluntário. Você tem trazido amigos, outros colegas é, de, de trabalho. Qual a importância disso na sua vida e na vida das pessoas que estão servindo hoje? Bom, em primeiro lugar, a gente só só pode oferecer alguma coisa porque nós já recebemos. Então tanto eu como, eu tenho certeza, todos aqueles que têm se colocado como voluntários já receberam muito da sociedade, de Deus, da igreja. Então, o voluntariado é uma oportunidade de a gente devolver um pouco daquele muito que nós recebemos na, na nossa vida. Então, esse, esse é o meu coração. Né? Eu, realmente é uma aliança... É, com Deus e comigo mesmo, de é, devolver um pouco daquilo que, que Deus é, me deu na vida. Então, gente, é uma oportunidade. Muitas vezes as pessoas gostariam de fazer e organizações como a cidade social são apenas facilitadores. Uhum. Nós não geramos a motivação, nós não geramos a vontade, mas nós podemos facilitar. Ser um, é, um, uma maneira de ajudar as pessoas a realizar aquilo que elas já querem fazer. E muitas vezes não tem tempo. Por exemplo, o um empresário que tem recurso, mas ele não tem tempo para se envolver. Então, é, eu vejo assim, é, são oportunidades né, que, que nós temos na sociedade de, de fazer o bem. E a oportunidade também da gente se sentir bem, né, porque faz bem fazer o bem. Né. Show. Uh, Silke, você acabou de dizer, era é, era ABAP, né? 25 anos de ABAP, fez boa desde prata, por que mudou o nome? É, assim, é, por uma questão técnica, prática também, né, o, o nome ABAP, ele não é um nome autoexplicativo, né? Você tem que explicar associação, beneficente, de ajuda o próximo, é uma prósco, sigla, é uma é sigla nome, um acrônimo. Né? Então, assim, ele não é autoexplicativo. Então, não remete diretamente à nossa identidade, né? Ah, então assim, celebramos tudo que aconteceu durante esses 25 anos, mas entendemos que chegou é, um novo tempo, né, para um next level, né, como ação social, como esse crescimento, como eu já disse aqui, mil por cento na arrecadação, mil por cento na demanda, e nós entendemos, né, juntos, é, que chegou esse momento que, inclusive, de fazer a transição do nome, né, Nós sempre dizemos que a, a igreja da cidade foi quem é, nos dias que o, os ventos não sopraram tão a favor, foi quem sempre teve ali como principal mantenedora sustentando a visão, sustentando o projeto. Então nós entendemos que chegou o momento de conectar, né, uhum. a, a, diretamente, de forma intencional o nosso nome com o nome do nosso braço social, né? Nada mais justo do que cidade social, porque nós somos uma igreja da cidade para cidade, uma igreja família, cuidando de famílias. Então é uma questão muito orgânica, né? uhum. que tem a ver com o nosso jeito de ser igreja, tem o nosso jeito de, de caminhar, de andar e de amar pessoas. Então, tudo convergiu para essa para essa mudança de nome. Certo. E Garax, também ainda dentro desse assunto, é só aqui em São José ou já tem em outros lugares a cidade social? Sim, nós já temos é, dentro da, do ambiente da. Da igreja da cidade, nós temos em Jacareí, temos em Taubaté e Mogi das Cruzes. E já estamos fomentando ah, mais quatro ou cinco cidades sociais até o final desse ano. E o nosso sonho, pastor, é, é que todas as igrejas da cidade, né, onde tem igreja da cidade, vamos ter uma cidade social. Também nós temos contato pela rede de igrejas, Inspire, pela Rede Inspire, tantas outras igrejas que nós podemos é, inspirar, e não somente igrejas, porque também organizações fora da igreja, nós, tu, tudo que nós estamos fazendo nesse momento da, do Cidade Social, nós estamos fazendo de uma forma processual para que seja facilmente multiplicável. Uhum, transferível, muito bem. Então que Deus abençoe essas cidades. E você que é de Taubaté, Jacareí, é, Mogi, uh, procure então o pastor e a liderança da igreja da cidade aí nessas cidades para que você possa se envolver também. E se você é de outra igreja, também. Procure certamente que há espaço para você ajudar. Jambeiro também, pastor. Agora também. eu estive ali com o reunido com o Rodrigo, né, que é o nosso pastor local, e também com a secretária de ação social ali, do município de Jambeiro, a assistente social. E vemos passo a passo, né? E na próxima semana também nós já iniciamos, né, Garaxa, o atendimento ali a 10 famílias na cidade de Jambeiro. Ali é um, é um estágio também da Cidade Social em Jambeiro também. Parabéns, muito bom. Silke, ah, quando alguém faz doação, é, tem como ir buscar, principalmente aqui em São José dos Campos? Como é que aciona? Sim, é. E o que, que pode doar? Sim, é assim. É o nosso plano, vamos dizer assim, né? Nós temos pontos de entrega, né? Que geralmente são aqui, você se tratando de alimentos, né? Que é o nosso carro-chefe. É, nós temos aqui a casa de apoio pastoral que te, trabalha. Está sempre aberta para receber as pessoas aqui, das 8 às 17, domingo. Você pode vir entregar na Casa de Apoio Pastoral. E nós retiramos semanalmente aqui com a ministra Gris. É, ou então diretamente né, na nossa sede da Cidade Social, ali na Avenida Francisco José Longo, 1195. É, você pode fazer a entrega nesses dois pontos. Né? Não havendo a possibilidade, por exemplo, já aconteceu de um líder de célula, de uma só célula, e falar assim, sí, que nós levantamos 10 cestas básicas aqui na nossa célula e a gente celebra. Né? Uhum. É muito porque a nossa rede de células realmente é muito engajada. E por alguma coisa, uma impossibilidade, às vezes ele não pode levar, tem as 10 cestas, e eu, a gente vai lá, nós vamos lá com, a, com o carro da, da Cidade Social e retiramos. Esse alimento, né? Se for o caso, por exemplo, de pessoas que também costumam fazer, por exemplo, assim, ó. É, muitas vezes até pessoas que não são da nossa igreja, mas conhecem o trabalho que a, que a igreja faz através da cidade social, essa pessoa faz uma ação entre amigos, olha, eu estou arrecadando. Exato, amigos, condomínios, empresas, é muito comum. E aí ele arrecada uma quantidade de alimentos, produto de higiene, né, limpeza. E aí eles ligam, entram em contato, nós vamos lá e retiramos. Né? Uhum. Retiramos normalmente. Nós só não fazemos, por exemplo, assim, quando, quando são a, a dinâmica é diferente quando se trata de móveis, né? Por exemplo, nós não é que nós não pegamos, só que nós fazemos diferente. Né? Uhum. A pessoa manda uma foto do que tem para doar. Nós postamos no grupo das famílias, aparecendo o interesse, nós fazemos uma ponte entre retirar aquele que está doando Boa. e aquele que precisa. Nós não uhum. descartamos isso. Uhum. Nós só não conseguimos retirar e guardar no depósito, porque a gente não tem um depósito para fazer então, logística essa logística para isso. Pra isso, pra né? isso. Uhum. Mas não é que nós não aceitamos, avaliamos caso a caso e destinamos para quem precisa. Mas é uma boa iniciativa. Exato, porque a, a gente minimiza a estrutura física e potencializa é, a ajuda para quem está mais precisando, né? Certo. Garax, é, as empresas que se envolvem, pode citar algumas delas que hoje já são parceiras para inspirar as que são. Aí, se você esquecer algum, se complementa aí temos a com Brasil primeiro que há muitos anos mesmo nossa parceira é muitos anos né com Brasil então, é uma cerealista em especial e é líder de mercado no Rio de Janeiro no setor de feijão e arroz né é só a com Brasil no, é, doa 400 quilos de alimento por semana para nós há muito tempo já temos Dispemec hum. temos empanadas da Vovó temos é, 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 M, é, M Vituso construtora M, Vituso. Uhum. Construtora, M uhum. Vituso. então é temos DM, é, Card. B, DM Card também, uhum. JMR também é construtora uhum. temos já um grupo bom de empresários que é, alguns nos dão um valor assim um valor maior que a gente administra ao longo do ano, outros nos ajudam mensalmente. Em eventos, pontualmente, pontualmente. Né? É. Uhum. Então, a todos esses aí, então, a, você também pode apoiar os eventos e as ações e as prestações de serviço dessas é, organizações. Eu vou pedir para a gente não cometer nenhum ato falho aqui, que o que mande, então, e o pessoal possa colocar aí é, no, no Instagram também e no, no chat para que todos possam saber esses que já ajudam foram citados e porventura outros também é... agora eu quero fazer algumas perguntas para vocês que as pessoas fizeram aqui a Rita Melo pergunta o que é cidade social em síntese como que você responderia aí oh, posso falar se pode legal cidade social hoje são dois braços de uma forma bem resumida falando um braço é um braço que a gente chama de emergencial que atende as famílias esse braço é um braço que nós temos a intenção de fazê-lo crescer para poder é, realmente servir o máximo possível de pessoas uhum. que a gente sabe que estão passando um momento é, onde a pandemia aumentou agravou realmente o, o quadro social então esse este é um dos braços e que destina-se a, a fornecer alimentos somente uhum. o outro braço que a gente chama essa família saudável integral então como nós vimos que tem várias pessoas que ainda não conhecem esse projeto mas esse projeto já ele é um projeto que ele ele, ele é restrito a 150 famílias que são pré-selecionadas desde um, um ano anterior com destino com o objetivo de servir essas famílias durante um ano. É quando se renova de um ano para o outro, qual é a porcentagem de famílias que precisam continuar ou zero totalmente? Como que é? nós temos praticamente nós zeramos, Ok porque tem muitas famílias precisando para não gerar dependência e também para beneficiar outras né? isso isso para poder oferecer também para outras famílias e essas é... anteriores perde se o contato com elas se o que ou não não totalmente né? uhum. algumas dessas famílias é assim nós acompanhamos né, através dos cursos orientamos algumas delas abrem um meio, né, okay. e vira uma, um relacionamento, muitas vezes, até de amizade, né, que de certo. vez em quando aparecem, a gente conversa. E não impede encontre. elas de, numa emergência, não no programa em si, mas numa emergência, pedir uma ajuda. Sim, sim, com e, certeza. E esse, esse programa Família Saudável Integral, ele é abrangente, ele, tem, ele atinge dez, são dez pilares, né, então, Quais são? Vocês lembram? Vamos lá. Alimentação, alimentação, espiritualidade, educação, alimentação. cidadania, saúde, trabalho, renda, jurídico, é, cultura. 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 Faltou um. Só faltou um. Faltou um. Alimentação. Falando. Falei alimentação. Alimentação foi a primeira. Foi a primeira. Emprego. É, trabalho e renda. Trabalho e já renda. Falamos, e né? Trabalho e renda. Renda falou. Então são dez itens para você ver. Por isso que o nome Família integral porque toda a família precisa é, de todas essas áreas para viver de forma equilibrada, saudável. Então muito além, claro, tudo começa com botando o um alimento no estômago, porque não adianta falar que Jesus é o pão da vida se a pessoa não entender o que é pão. Então no momento em que ela está bem alimentada, aí vem as outras nove. Ah, Francine Soube que ontem morreram dois moradores de rua é, em São José por frio. Cidade Social tem ação nesse sentido? Temos sim. É, como eu já disse aqui o testemunho né, de um casal que lá atrás, 20 anos, foi socorrido pela então a ABAP, é, esse trabalho era unificado, mas hoje, devido justamente a essa demanda alta também de moradores em situação de rua, hoje nós temos o braço que também é de ação social da nossa igreja, que é a Casa Sol, Sol. né? Mas é, a Casa Sol recebe, acolhe toda quinta e, e sábado, é, dando café Inclusive, da manhã. Nós vamos trazer aqui no programa a Casa Sol depois. Sim, Pastor Cláudio, Célio e toda a equipe faz um trabalho extraordinário lá, recebendo eles, dando não somente alimentação, café da manhã de alto nível. Tá? Se você ainda não conhece, vá lá conhecer a Casa Sol. E além disso, nós constantemente, recentemente nós recebemos, né, da Cooper Johnson, da, da cooperativa de, dos funcionários da Johnson, 350 cobertores. E todos esses cobertores foram doados para as famílias e também alguns foram destinados para a Casa Sol, para moradores em situação de rua. Paralelo a isso também, é, como eu também sou líder de evangelismo, é, nós temos aí é, o Ministério Vibe do Bem, do Eleve Up, do, da Juventude Eleve como um todo que nós constantemente arrecadamos, né, cobertores, é, tocas, luvas, e saímos para a rua para entregar sopa. E também para entregar esses cobertores e tocos para amenizar esses efeitos do, do frio sobre essas pessoas. Nós sabemos que São José é uma cidade muito desenvolvida, a prefeitura tem vaga né, no seu apoio social para receber a todos, mas a gente sabe que tem alguns que, por opção, eles não querem e ficam expostos a esse tipo de coisa. Então, ações como essa vêm para tentar, de alguma forma, amenizar esse impacto aí em algumas pessoas, inclusive alguns que são. Dependentes químicos, embora hoje a gente ainda não tenha, né? Uhum. Nós estamos caminhando para lá para ter uma, uma casa de recuperação para dependentes químicos. Nós temos parcerias que a Cidade Social sustenta, ajuda também algumas entidades. E quando surge alguém que olha, eu quero ajuda, eu quero uma nova chance, eu quero uma oportunidade de transformar a nossa vida, nós pegamos essa pessoa. Inclusive, agora há cerca de 15 dias teve uma pessoa assim, né? E nós é, encaminhamos essa pessoa para essa, essa clínica uhum. de recuperação onde ela recebe o apoio. Ok. Uh, aqui a Adriele pergunta, aí eu posso responder, porque a gente já falou sobre isso. Adriele, vocês retiram doação. Sim, em especial, se você não pode trazer os alimentos nesses dois pontos de recolhimento de alimentos, que é aqui na colina, na casa de atendimento pastoral e lá na sede da BAP, na Jusalongo. ou se você tem um volume maior, aí sim você liga, passa o endereço e a van da cidade social vai buscar e outro tipo de doação você pega aí aparece aí agora no uh, chat o número do WhatsApp você tira a foto do que você quer doar e eles vão fazer conexão com as famílias que estão no programa se o que você quer doar é interessante para eles e aí eles vão fazer a ponte para poder ir buscar Agora, tem uma pergunta aqui interessante, já que somente os membros da igreja recebem ajuda, aí é uma coisa importante a esclarecer, né? Qual é a realidade? 95% da, da, dessas 500 famílias que nós atendemos mensalmente, elas não são sequer frequentadores Adores da igreja da, igreja da, cidade, da cidade, cidade, muito menos membros, né? Porque a nossa visão como como igreja não é fazer para os nossos, né? Não é um clube social onde você reúne para cuidar dos, dos seus. Ainda que nós tenhamos. Tenhamos projetos para atender membros da nossa igreja, mas de maneira geral, é, 95% das famílias que nos procuram de forma espontânea e voluntária, elas não são sequer nem frequentadores da igreja da cidade. Uhum. Então, fica esclarecido já que é, queremos ajudar todos, sem distinção de sexo, religião e qualquer outra diferença. A Kátia é, pergunta, Garax, e aí você falou dessa questão da expansão. Se a cidade social só tem onde tem igreja ou também onde tem ponto de partida? É, onde, ainda não temos esse tipo de ação onde tem ponto de partida. Nesse momento, nós estamos realmente é, fomentando e multiplicando cidade social onde tem igreja e, como eu falei, né, a nossa intenção é de expandir né, em várias é, igrejas da cidade. Nas igrejas da Rede Inspire e outras organizações. Mas interessante é que o pessoal está ligado. A Cátia aqui é. já. Enquanto ela, olha como é que vocês têm trabalho é. por aí. Hoje já tem, além de São José, 16 igrejas da cidade estabelecidas. Vocês estão em quatro. Então, já tem aí um desafio de mais 12. É. Mas já tem 30 pontos de partida. Então, é. aqui já tem mais 30, né? É. Além é. da rede Inspire. Que então, bom, né? Temos que... muito trabalho, né? Muito trabalho. Coisa Coisa boa. Inclusive, eu estava falando com a Viviane, né? Que cuida dessa parte de ação social do ponto de partida agora há pouco lá de Araraquara inclusive Olha, tem um zoom marcado para ela com ela para entender melhor as dinâmicas né? lógico que ainda num ponto de partida ainda tá no estágio assim vamos dizer embrionário Inicial. né mas é bom que já cresce com o DNA foi como eu estava conversando com ela que já cresce com o DNA do Cidade Social e já empoderando eles também embora como o Garax disse a gente não tem assim um plano agora, porque ainda não tem uma estrutura física do ponto de partida. Mas alguma coisa nós já começa dando, a acontecer. Já estamos dando né? mentoria e, e apoiando da forma que a gente pode. Garax, hoje quantos voluntários tem na BAP fixo, não de, de um esforço, que eu sei que, por exemplo, precisa fazer uma coisa, caiu uma, uma barreira ali, aí você aciona uma mobilização maior, porque aí aparece muita gente para ajudar naquele projeto. Mas normalmente, hoje... Quantos voluntários tem e o que vocês fazem para manter o coração desse voluntário uh, aquecido? Olha, essa pergunta é muito importante mesmo. Toda, toda empresa, toda organização que produz alguma coisa, ela, ela é, é há um tripé que precisa ser fomentado, né? Que é o, o produtos, processos e pessoas. Pessoas é fundamental. É, hoje nós temos, somando as quatro cidades sociais, uhum. nós temos em torno de 300 é, voluntários, voluntários engajados, motivados. E, e, a, e nós estamos agora também criando uma estrutura para a gente poder trabalhar, tanto com funcionários como com voluntários, de uma forma mais, é, vamos chamar assim, de, é, profissional. Na semana passada nós estivemos visitando o GAC é, nessa visita o objetivo era exatamente esse aprender com o GAC que para nós é uma referência de, de excelência mesmo nosso abraço aí à equipe do GAC e à sua gestora Rosemary Sanz. parabéns e obrigado pela oportunidade de... obrigado Rosa já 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 é a terceira vez que nós é, visitamos o GAC para ir lá e aprender uhum. né então o GAC é uma referência para nós e ele então nós estamos exatamente nós fomos lá na semana passada para aprender como fazer essa gestão né funcionários e, e voluntários né? então é, temos muito pela frente ainda mas uma coisa maravilhosa nós já temos 300 voluntários engajados motivados compromissados junto conosco pessoas de todas as todo tipo de ação, desde pessoas que... Tem até duas criancinhas, duas não, quatro, né? Duas criancinhas que vão Amém. todo sábado nos ajudar a a, a entregar as cestas. Amém. É, é, um, é, um, é, é muito lindo, um ambiente é, maravilhoso. O pai e a mãe vai, né? Que é o Eliseu e a, e a Milena. E aí as duas pequenininhas vão juntos e são os mascotes oficiais lá, né? E nos nossos voluntários nós temos desde... Dona de casa, empresários, por exemplo, como o João, aí, que atuaram 20 anos na Unilever, uhum. profissionais aí que, como o Márcio, né? Se aposentaram aí como CEO a nível América Latina. Então nós temos gente, assim, porque para nós, independente da sua profissão, do que você faz, é uma alegria receber, porque fazer o bem não tem nenhum tipo de trava. Ali nós somos todos iguais, todos felizes. E, e o que motiva, eu sempre tenho dito, né? É, assim o que motiva essas pessoas a tanta gente querer estar ali eu acredito que é o ambiente a presença de Jesus um ambiente onde não tem vaidade todo mundo faz de tudo e, e tem sido assim muito especial mesmo é, caminhar ao lado de todo esse voluntariado abençoado aí da Cidade Social que coisa boa então eu quero agradecer muito você que já conhece e você que já apoia mas você que ainda não por favor entre em contato com a Cidade Social Há 25 anos em São José dos Campos, agora com o nome de Cidade Social, para melhor servir a nossa cidade. Eu queria que vocês deixassem as palavras finais de encorajamento aos que nos acompanham hoje para serem ainda mais solidários. Eu quero deixar uma palavra que eu ouvi desse meu querido pastor ontem, numa reunião nossa de pastores e líderes, e ele falou assim, né? uma pessoa pode semear outro pode plantar mas quem traz o crescimento é Deus né? uhum. e ali eu pensei porque nós temos vivido felizmente graças a Deus essa organização ela tem crescido tem tanto em qualidade em excelência como em atendimentos recursos gente é impressionante o milagre que acontece porque Cada dia mais alimentos estão sendo é, doados. Doado. Quantas quantos toneladas, Silvio? Já ultrapassamos 415 toneladas. 415 né? 15 toneladas mensais saem e no, aquele mercado está sempre cheio. Um parênteses: é, tem outra entidade em São José que tenha um mercado como se tem. É, desse jeito, que eu sei que a maioria distribui a cesta em si, mas o mercado onde a pessoa pode escolher isso gera cidadania, prioridades, fazer conta, dignidade. Qual o nome da moeda mesmo? Solidário. Solidário, né? É maravilhoso. Então, você é... sabe se tem outra? Que nós aí? que nós sabemos não tem, né, em São José esse projeto e inclusive nós temos dado, né, através da, da rede Inspire. É, constantemente é, temos dado treinamento de ação social e para implantar essa visão em outras igrejas, que inclusive uhum. é, são filiadas à rede, mas não são necessariamente igreja da cidade. Né? E volta e meia a gente encontra nos portais aí da. Da internet, a igreja cria um projeto, né? E a gente vê lá 7 mil curtidas, 2 mil comentários. Aí, mas você fica preocupado de, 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 de ver o projeto que tava aqui, é, falando que foi criado. Não, nós não estamos querendo não. ter o um crédito, nada. Nós estamos celebrando porque nós estamos entendendo que lá no sul do país tem uma, hum. o povo de Jesus abençoando mais famílias e esse. É o nosso objetivo, né? De, de, de realmente é, promover a justiça social e isso é o reino de Deus, né? O reino de Deus é, contempla a todos, então é dessa forma que nós imaginamos, né? Até porque um aprende com o outro, né? A gente com criou certeza. aqui, mas foi inspirado numa igreja, no que veio no Canadá, que tinha um mercado assim. Exato. É, sua palavra, Silvio. É, eu quero agradecer muito a Deus, né? Porque para mim é um privilégio, né? Como o senhor disse no começo, eu, eu passei 20 anos da minha vida e ainda que servindo de forma bivocacional, mas não era aquilo que me enchia. né? Então, hoje, eu tenho o privilégio aí já de caminhando para três anos, de estar tá na, na equipe da nossa igreja full time. Então, eu só tenho que agradecer a Deus, e, é, tanto na, na, nas interfaces que eu tenho feito, em especial agora na cidade social, podendo realmente. Fazer a diferença né, na vida de tantas pessoas, entendendo que é, nós não estamos é, entregando nada que nos, não nos tenha sido dado primeiro, né? Eu sempre digo para as pessoas que eu, eu podia perfeitamente estar do lado de lá, ser é uma família que está ali na fila para receber no programa Família Saudável Integral, mas Deus me deu o privilégio de hoje estar gestor né, da cidade social e poder contribuir Ali, da, da melhor forma para o avanço de de, do reino de Deus e aqui, consequentemente, na, na nossa igreja família. Então, a palavra, para resumir tudo, é gratidão. Ok. Muito obrigado você que nos acompanhou hoje no programa Cidade Entrevista, desta quinta-feira, falando de ação social e da ação da cidade social em São José dos Campos e no Vale do Paraíba. Muito obrigado, querido Emanuel Garax, que você continue bem. Abençoando não só a igreja da cidade, a cidade, mas também a nossa cidade social. Obrigado pelo seu voluntariado e seu coração. Eu que agradeço pelo privilégio e pela honra. Amém. E boas férias, porque eu sei que você vai hoje descer de férias. Obrigado, querido Silk, pela sua ação, não só. Na nossa igreja, no evangelismo, no impacto, mas também na nossa cidade de São José dos Campos, como uma, um empresário também, e na nossa cidade social, como executivo. Deus abençoe também você. Amém, sempre um prazer. Pai. Joia. Então, olhe mais pela nossa cidade social. Entre aí no site cidadesocial.org.br para você conhecer melhor. E também, nossa editora Inspire, quero recomendar esse livro, Uma Igreja Família, biblicamente profética, apostólica e pastoral, e um capítulo fala sobre ação social. Como ser esse tipo de igreja? Então, nesse livro de 400 páginas, capa dura, com 17 capítulos, um dele vai falar sobre ação social e vai falar sobre como ter uma organização assim. Então, recomendo para você, pela editora Inspire, esse meu livro, que vai abençoar muito a sua vida e pode ser. É levado até você onde você estiver. Semana que vem nós vamos falar sobre o ministério infanto e juvenil da igreja da cidade Guinisão e nós vamos ter aqui o pastor Felipe e também outros líderes do ministério para que você conheça por dentro. Então fique ligado no Cidade de Entrevista da semana que vem. Obrigado pela sua audiência. Se você gostou dessa conversa, quer levar a nossa cidade social para mais pessoas, compartilhe o link com pelo menos cinco pessoas agora, para que eles possam assistir e a gente potencializar ainda mais o alcance e o serviço da cidade social. Nunca se esqueça que solidariedade faz bem. Um abraço, Deus abençoe e até a próxima.